É isso mesmo! Fala, meu povo! Bom dia, Manaus! Bom dia, Amazonas! Quinta-feira, dia 24 de janeiro, já está encerrando esse primeiro mês de 2019 e eu espero que você já tenha aí os seus planos já sendo concretizados, essa caminhada já possa estar acontecendo. Mas olha só, hoje tem programa na mira e eu quero que você fique com a gente até 11 horas. Bom dia, Valdir! Bom dia, Luiz! Bom dia a todos aí de casa! Sintam-se abraçados, tá? Por mim, por esse amigo. E agora eu quero... Já, Luiz, aproveitar desde o início do programa, meu amigo, escondo o controle remoto, não deixe que ninguém mude, porque a partir de agora você está na mira com a gente. É isso mesmo. Olha só, então, como o Valdir disse, ajuste o seu relógio, fica tranquilo no sofá, que as notícias sobre segurança pública de Manaus e do interior do Amazonas já começam a rodar aqui no Na Mira. Então vem com a gente. Muito bom dia, Manaus! Olha só, o seu Carlinhos está comigo hoje, 10h20 da manhã, o programa Na Mira já está rodando aqui na nossa nova TV em Tempo e sem descanso. Sem descanso porque ontem a polícia prendeu uma dupla que assaltou um vigilante na zona norte de Manaus. Entre os suspeitos, um adolescente que estava fazendo o quê? Estava fazendo o quê? Estava aniversariando, meu amigo, nesta última quarta-feira. Durante os procedimentos aí, o parabéns teve que acontecer e quem foi conferir foi ele, o homem bronzeado que chegou do Ceará. Bom dia, Adriano! Quantos anos você tá fazendo? Parabéns a você nessa data. Gente boa! A parabenização é para este adolescente de 17 anos. Nesta quarta-feira, ele completou mais um ano de vida e decidiu comemorar o aniversário roubando com a ajuda de um comparsa. O crime foi no Santa Etelvina. Os criminosos tomaram de assalto a motocicleta da vítima no momento em que ela chegava em casa, no loteamento Agnus Dei, que fica na zona norte de Manaus. Nem a presença de vizinhos e também a de parentes da vítima intimidaram a ação dos bandidos. Além do menor, a polícia também deteve Davi Lima Alves, de 22 anos. Com eles, os PMs encontraram esta pistola de brinquedo, usada no assalto. Algumas viaturas, equipe Bala na Agulha, efetuaram o cerco e depararam com os dois acusados conduzindo a moto do cidadão. Ainda tentaram fugir? Sim, tentaram fugir, mas no Bala na Agulha na área, é vagabundo na cadeia. Depois que o alarme da moto disparou e o veículo travou, os suspeitos fugiram a pé pela Avenida Torquato Tapajós. A fuga só teve fim do outro lado da pista, na comunidade União da Vitória, na zona oeste da capital. A dupla foi autuada por roubo e vai ficar à disposição da justiça. Ai, meu amigo! Parabéns pra... Tem música de aniversário aí, meu diretor? Tem música de aniversário? Ah, tem as palminhas só? Ah, então, parabéns pra você, meu amigo, parabéns. Ô, minha gente, ele não tinha bolo de aniversário pra comemorar com a família. Ele tava sem o bolo pra comemorar com a família e resolveu ir lá e disse, opa, eu não vou ficar sem presente essa noite. Eu vou lá tentar comprar o meu tênis novo, vou tentar comprar um bolo ou uma arma nova, porque a única que ele tinha era de brinquedo. E mostra aqui, meu diretor, olha a cara do amigo dele aqui, ó. Será que o amigo dele tava feliz de comemorar aniversário com ele? Tava totalmente feliz, a cara dele de perdido. Cara dele de perdido é rapaz. Olha só como é que ele tava aqui, mostra aqui. Pausa aí, diretor, pausa aí. Pausa, olha só a cara dele. Olha a cara de felicidade do amigo. Pelo menos eu não deixei meu amigo sozinho pra comemorar o aniversário. Pelo menos eu não deixei meu amigo sozinho. E não vai ficar... Mas a partir de agora você vai ficar sozinho porque ele é de menor. Ele vai pra outro canto. Vai comemorar o aniversário dele com outra galera. Mas tu vai ficar aí, ó, sozinho. Tranquilinho aí. Parabéns pela polícia que realizou aí o presente de aniversário desse amigo. Realizou aí o desejo dele. Assoprar as velhinhas dentro da delegacia. Meu amigo, 16, 17 anos, eu tava fazendo outra coisa. Eu tava estudando pro vestibular.
Ainda mais no dia do meu aniversário, eu queria era cursar uma faculdade, aí ele tava desejando outra coisa, não é isso, Valdir? O que, é que você acha aí? O rapaz estava querendo fazer outra coisa no dia do aniversário dele, eu tava querendo só comemorar com a minha família. É isso mesmo, Luiz. Em primeiro lugar, eu quero parabenizar aí a polícia, né? Obrigado aí pela polícia por mais uma vez tirar esses meliantes da rua. Agora, parceiro, tu quer comemorar teu aniversário com 17 anos roubando. Já que tu quer roubar, tu vai roubar pra quê? Comprar droga? Então vai lá na bocada, vai roubar teu parceiro, porra. Se entenda com eles por lá, vai roubar gente de bem. Vá lá, faça isso. Lá tu rouba, já fica lá mesmo. Vocês se entendem por lá. Agora, pessoas de bem, não. Pessoas de bem, vocês têm que respeitar, vocês têm que procurar. Olha, bicho, eu com 17 anos, e alguém não ouça o que eu vou falar agora, mas eu com 17 anos, eu estava era namorando. Eu procurava outras coisas para fazer. A coisa não tem nada melhor do que trabalhar e namorar. Não tem. Então, Luiz, infelizmente, continua, bicho. A droga continua reinando. Porque se não é para comprar droga, que esse cara não vai assaltar para comprar comida, ele não vai assaltar para comprar roupa. Não é para isso. Não é para comprar remédio. Infelizmente, é para a maldita da droga. É hilário você na data de aniversário dele. Mas se ele vinha fazendo ontem, antes de ontem, a vida dele. Então, faço mais essa reflexão, você que está em casa. Eu sempre vou abordar esse assunto. Porque o interesse nosso aqui não é só criticar. O interesse nosso aqui não é só ver o cara no caixão. Bom, isso eu não posso falar de ver ninguém no caixão, porque o meu diretor fala que apologia ao crime. Tá bom, não vou ver ninguém no caixão. Mas o nosso interesse aqui é ver você se recuperando. Você que está em casa, entenda dessa forma. A nossa mensagem é essa, é você sair desse mundo das drogas. Mas se você não sair, o caminho é esse. Esse aí não teve sorte. A ideia de menor vai ficar pouco tempo. Infelizmente, as nossas leis permitem isso, né? E o nosso judiciário vai ter que obedecer. Ele vai ficar lá, talvez, meses e vai ser solto. Infelizmente, Luiz. É isso, ele vai comemorar o aniversário dele em outro lugar. Segundo informações repassadas aí, ele teria aí 18 anos, inteirado 18 anos. Agora vamos ver o que, que vai acontecer. Se ele tiver 18 anos mesmo, a partir de agora a vida dele vai ser outra. Ficou marcada na data de aniversário de ele ser encaminhado para o sistema prisional. E olha só, neste momento a Polícia Civil está apresentando duas mulheres responsáveis pela autoria do homicídio de um adolescente de 16 anos. Sabe quem tá lá? A Meixa Piama. Traz ela pra mim aqui, ó. Essas são as imagens, na verdade, ó. As imagens das duas mulheres que foram estão sendo apresentadas neste momento. Olha só. Quantos anos o senhor tá fazendo? Parabéns pra você. Estão colocando áudio de outra matéria, rapaz. Eu quero esse áudio aqui. É esse áudio aqui. As duas mulheres sendo apresentadas. Olha só a figura dela. Olha, elas estavam bem vestidas, Valdir. Elas estavam bem vestidas, olha só. Prontas para serem presas. Prontas para irem para a delegacia. Shortinho tranquilo e cara de mal-humorado. Parece que não estavam gostando muito bem, não. Mas estavam aí, ó, se envolvendo em um homicídio de um adolescente de 16 anos. E agora, vão pagar pelo que elas fizeram aí. Sabe o que eu quero ressaltar aqui? A imagem que foi colocada aqui na TV mostra aqui, né, o nosso amigo Jander, que tinha sido aí espancado por 5 pessoas. Ele já está trabalhando, graças a Deus aí, voltou ativa. Não valeu a pena aquilo que aqueles malandros fizeram com ele, não. 5 pessoas espancaram ele, mas ele está trabalhando porque ele é um homem trabalhador, um homem de família, um pai de família. Eu quero chamar a May, que está na frente da delegacia. Cadê a May? Traz para mim, diretor. Bom dia, Luiz. Bom dia a todos que acompanham o programa Na Mira. Nós estamos aqui na Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros, onde ainda há pouco foram apresentadas a Silvila Gonçalves, de 33 anos, e a Lucimara Souza, de 23. Elas são suspeitas de terem assassinado uma adolescente de 16 anos, a Camille Vitória Rodrigues dos Santos, no último dia 31 de dezembro, no bairro do Japim. Eu estou aqui com a família que participou dessa apresentação na manhã de hoje. A mãe está aqui, inclusive muito emocionada, né? Perdeu uma filha de 16 anos que foi brutalmente assassinada de forma covarde. Como é que era? O que aconteceu? Ela sentia ciúmes mesmo do marido dela?
Segundo as informações da polícia, sim. Ela sentia ciúme, porque as investigações disseram que ele mexia com a Camille e a Camille nunca olhou, na verdade, para esse homem, né? Mas ela, com ciúme do marido, não sei, não conheço, eu não conheço, nós não conhecemos essas pessoas. Ela foi criando dentro dela, não sei, uma raiva e ela acabou assassinando a minha filha, né? O crime foi logo nas primeiras horas da manhã, por volta de 6 horas, a Camille ia passando, quando as duas, já bêbadas de terem passado a noite bebendo, passaram a agredir e agrediram ela até a morte. Qual o teu sentimento como mãe? Bom, meu sentimento, assim, é uma perca que nunca mais vai ser reparada, né? Nunca mais eu vou ver minha filha, nunca mais eu vou ver ela, nunca mais eu vou conversar, abraçar ela. E, assim, é muita tristeza, né? É muita angústia, porque eu não consigo mais dormir. Eu passo a noite acordada, chorando, pedindo a Deus que Ele conforte meu coração lá, a família inteira. A nossa vida ficou assim, eu não sei explicar, acabou com a nossa vida, sabe? Porque ela fazia parte de nós. Ela era amada, querida por todos. Né? Ela era cercada de pessoas que a amavam verdadeiramente e ela foi impedida. Né? Os familiares estão todos aqui reunidos. A adolescente deixou um filhinho aqui de 2 anos de idade, que inclusive a mãe dela nos relatou que ele sente bastante falta aí da adolescente. Segundo a polícia, a Silvia, ela é chefa do tráfico do bairro do Japim e no dia desse assassinato, ela chegou inclusive a ameaçar os moradores caso eles contassem algo à família. Todos aqui pedem justiça para que elas continuem presas e não sejam soltas, não é isso mesmo, mãe? Pedimos justiça, porque o que elas fizeram não pode ficar assim, não pode ficar impune, né? Poxa, eu peço que as autoridades, por favor, não deixem que elas sejam soltas, porque a polícia fez o seu trabalho, foi um trabalho de excelência, um trabalho maravilhoso que a polícia fez, os investigadores todos aqui, né? Eles fizeram, assim, de tudo mesmo, um trabalho, assim, de primeira qualidade. Eu agradeço muito a polícia, o trabalho deles realizado, tá? E também pedimos aqui às autoridades que, por favor, não deixem. Não deixe que elas sejam soltas, porque elas podem querer fazer isso com outras famílias, né? Então elas têm que pagar pelo que elas fizeram. Nós exigimos justiça, justiça, porque a nossa filha era uma criança. Ela era uma menina que tinha uma vida toda pela frente e ela não pode mais ver o filho dela crescer. O filho dela todos os dias sente a falta dela. Ele mamava no peito, ela dormia abraçada com ele. Sabe? Então, assim, é complicado pra gente, porque a gente tá aqui pedindo só o direito dela. Porque o nome da nossa filha foi, sabe, jogado na lama. Quando disseram que a minha filha tava em bar, sendo que não estava em bar nenhum, inventaram essa história pra tirar o foco do que elas fizeram. Minha filha não estava em bar, minha filha, ela tava... Daqui a pouco a gente volta com a Ameixa Peão, mas as informações nós temos aqui. Isso é uma coisa revoltante. É uma coisa revoltante. Uma moça de 16 anos que deixa um filho de 2 anos de idade que vai perguntar da mãe todos os dias: vovó, cadê minha mãe? Vovó, cadê minha mãe? E não vai ver a sua mãe entrar novamente em casa. Por quê? Por causa de duas bandidas safadas que mataram ela até a morte, que espancaram ela até a morte. E ainda inventaram uma história de que ela estava no bar. A menina não estava no bar, a mãe acabou de dizer aqui que ela não estava no bar. E sabe o que é pior? Porque quando chegar na audiência de custódia, há a possibilidade das duas irem embora para casa. Há a possibilidade delas serem liberadas. Como ela disse aí, duas mulheres que são do tráfico, comandavam o tráfico ali no Japim, que têm a possibilidade de serem soltas depois de cometerem esse crime aí. De matarem de uma jovem de 16 anos de idade que tinha planos, tinha sonhos, entendeu? E foi interrompido. Uma marca que vai ficar no resto da vida da família dela. A mãe vai sentir isso todos os dias, de ter perdido a filha, entendeu? Enquanto a advertência para essas duas aí vai ser temporária. Porque existe a possibilidade depois de elas serem liberadas. Isso é revoltante. Isso é revoltante. Eu não acredito que a polícia vai liberar, não. Eu não quero que a polícia libere isso. Eu não quero que a polícia libere essas duas. Elas têm que pagar pelos que elas fizeram.
E sabe-se lá se elas vão cometer outros tipos de homicídio, porque uma pessoa que é envolvida com tráfico de drogas, ela com certeza já tem uma vida construída na criminalidade. Já tem uma vida construída na criminalidade, Valdir? Agora, se você se colocar um pouquinho só no lugar dessa mãe, um pouquinho só, você vai saber o sentimento que ela está passando por esse momento. Porque se eu me colocar no lugar dela, que eu já me coloquei aqui, rapidinho, 30 segundos me coloquei no lugar dela, eu já imaginei passar por isso. Então, meu amigo, eu vou me unir a ela, vou me unir a essa manifestação e vou querer também justiça. Você, o juiz que vai analisar esse caso, que vai ouvir essa pessoa aí na audiência de custódia, que não seja uma audiência de soltódia, que seja realmente de custódia e ela vá pagar pelo crime. Infelizmente, essa situação aí é mais um relacionamento com droga. Ou seja, elas parece que são chefonas lá da bocada. Chefonas da bocada, eu não vou poder falar o que eu quero também, porque bocada já sabe o que é. Agora, peço uma coisa, quem tem que ter compromisso contigo, quem tem que dar satisfação a ti, suas duas monstras, não é ela não. Por ela ter uma certa beleza e vocês não terem, não é ela que tem que dar satisfação pra ti, é o teu marido, porra. O teu marido é que tem que se corrigir. Se tu tem alguma coisa pra te dar, pra tomar uma providência, é com o teu marido, não é com ela. Ela não tem culpa se tem uma beleza, se teu marido mexe com ela. Resolve tua bronca com teu marido. Espero que tu apodreça aí na cadeia. Espero que tu simplesmente não saia mais daí. Infelizmente, a nossa justiça tem essas brechas, né? Infelizmente. Mas vou fazer mais uma vez ao pedido do senhor juiz, senhora juíza, que vai atender essas duas monstras aí. Mantenha elas presas. Porque eu tenho certeza que se elas forem colocadas em liberdade, a família dessa vítima aí vai correr risco também. Você, juiz, você, juíza, que vai analisar, se coloque no lugar dessa mãe. Se coloque. Infelizmente, acontece, Luiz, não tem como deixar de fazer essa manifestação como essa família também está fazendo. É isso mesmo, 10h36 da manhã e olha só, nas imagens que nós vamos mostrar agora, nós vamos ver uns desocupados furtando lâmpadas, né? Eles estavam ali, dá para perceber que eles, ao chegarem ao local, observe que tem alguém por perto. Quando percebe que está só, ele aproveita para furtar essas lâmpadas, que são caras. Provavelmente ele vende para consumir drogas, né? Essa prática que vem se tornando constante aqui na cidade de Manaus. Olha só a imagem aí. Percebe que não tem ninguém, aí ele entra na casa, sobe ali no murinho, na sacada e tal, tranquilão. De repente você vê, ó, que a imagem escurece. Escureceu a imagem, ó. Isso aí já foi ele, ó. Tirou a lâmpada. Aquelas lâmpadas de LED que são caras, meu amigo. Que são caras. Olha só a esperteza desse malandro. Ah, safado! Ah, malandro! Safado. Olha só, ele vai embora, como se nada tivesse acontecido. Tranquilão, ó. Chegando no local, dá coçadinha na pira. Olha, dá coçadinha na pira, olha para um lado, olha para o outro. Gente boa! Não tem ninguém, papai. Aí ele chega, olha lá. Ainda olha na cara, olha só! Pausa aí, diretor, pausa aí. Pilantra! O Tony tá me dizendo aqui que ele é mexicano, olha só o bigode do rapaz. Ele dá aquela olhadinha, opa, é agora. Pode continuar, diretor, pode continuar, me traz a imagem aqui. Aí ele sobe ali na sacadinha, tranquilão. Opa, que hoje eu vou ter pra consumir minha droga, pra levantar o meu ego tomando aquela cachaça bacana. Aí escurece, ó, a imagem. É o momento em que ele tira, desenrosca lá a lâmpada. Aí ele vai descer de boa. Meu amigo. Vai trabalhar, safado. Vai trabalhar. Vai safado. Encher a barriga de cana. Barriga cheia de cana, porque ele tem cara... Eu acho que ele não tem cara de usuário de droga, não. Mas de uma cachaça que ele toma aquela catuaba. Não é não, Vadir? Olha a cara dele aí, ó. Se uma família, se uma criança, se uma mulher flagranteia esse cidadão aí... Aparentemente ele é inofensivo, né? Vai só roubar uma simples lâmpada. Mas se ele é flagranteado, ele comete outro crime, porque ele não vai querer deixar pistas. Então, vamos... Tem um número aqui embaixo de denúncia? Estamos com o número aqui embaixo de denúncia? Então, você que conhece esse meliante,
entre em contato ou diretamente com 181. Passe para a polícia as informações, tá? Vamos denunciar, vamos botar isso aí atrás das grades também, que é o lugar onde ele merece estar. Não só na rua fazendo isso, não, mas atrás das grades. Ok. Um adolescente de 14 anos foi vítima de uma tentativa de homicídio, né? Desta quarta-feira. É ontem, né, Luiz? Então é o seguinte. E quem sempre vai atrás dessas novidades, desses crimes, não é nada menos, nada mais do que meu amigo Luiz, que sempre está acompanhando. E seria esse caso, seria envolvimento com tráfico de droga, mais uma vez. Luiz, vamos entender melhor. Você que foi lá, me conta melhor como foi essa situação, Luiz. O crime foi nesta rua, no Nova Esperança, zona oeste de Manaus. Eram 3 horas da tarde quando os vizinhos foram surpreendidos com os tiros. Este adolescente de 14 anos estava na companhia de um homem conhecido como Kleber. No momento em que um Gol vermelho acabou descendo aqui na rua e dele saiu um homem que estava armado, que acabou disparando 2 vezes contra o menino. Uma na perna e o outro nas costas. Ele chegou a ser socorrido e levado ao pronto-socorro, mas parece que está em estado grave. Saiu pra comprar sorvete na hora que ele desceu. Aí tá com bala já. Só veio ele falando, não corre, já desceu com ferro, já engatinhado. E era 2 só que tava dentro do carro, era um branquinho e um outro. Então tu já tinha visto eles? Né? O que desceu e 2 que ficaram no carro. Tu conhecia eles já? Então eu nunca tinha visto. Nunca nem tinha visto. Segundo informações da polícia, a vítima já tinha vários registros na delegacia do menor por envolvimento com drogas. O adolescente foi atingido na perna e nas costas e foi levado para o hospital. Ele não morreu, recebeu atendimento e foi liberado. Estão vendo? Mais uma vez, mais uma vítima do tráfico de droga. Mais uma família que está sofrendo agora no hospital. Infelizmente. Volto a simplesmente mandar esse recado. Repito esse recado para você aí de casa. Meu amigo, olha, o que eu observo que eu tenho andado nas ruas em Manaus? Eu vejo venezuelanos, eu vejo haitianos. Venezuelano, de vez em quando, você vê ele pedindo, mas o haitiano não. O haitiano, ele está com a caixa de din-din, de picolé. Ele está trabalhando. Não é fácil, eu sei que não tem. As nossas políticas públicas têm que melhorar muito para dar condições. Isso aí também é muito vulnerável, essas crianças. Entendendo? Eu estou falando o seguinte, que venezuelanos procuram trabalho, que vem de fora. Haitianos procuram trabalhar também, que vem de fora. Porque nós também não fazemos isso. Meu amigo, quero dizer que não compensa você se envolver com drogas. É uma vida fácil, de primeiro momento, que você vai ter ali o sucesso, vendeu duas pedras, sei lá como é que ele chama, trouxinha, essas coisas. E logo em seguida vai ganhar um dinheirinho bom. Mas vai ter uma hora que a casa cai, parceiro. Não tem para onde correr. Tá vendo aí o exemplo. Eu sempre estamos dando exemplo aqui. Chega um momento que cai, a casa cai. Tá vendo? Aí outra situação. Mais um homem foi executado a tiros ontem à noite em Petrópolis, na zona sul da nossa capital. Segundo a polícia, o crime teria sido motivado por um acerto de conta, já que a vítima também teria envolvimento com o tráfico de droga. Traz aqui o Valdir, o meu xará, Valdir Adriano, na tela. Foi na rua Santo Antônio, no Petrópolis, zona sul de Manaus. Diogo Soares Silva, de 35 anos, estava morando no Rio de Janeiro e tinha voltado há 6 dias para Manaus quando o crime ocorreu. A vítima estava na frente de casa quando os criminosos chegaram em um veículo branco não identificado. 2 bandidos desceram do veículo e atiraram várias vezes contra Diogo, que ainda foi socorrido por familiares e levado até o hospital, onde morreu. Foram pelo menos 5 tiros, a maioria na cabeça. Na rua onde o crime foi registrado, apesar da grande movimentação, ninguém quis comentar o caso. Segundo a polícia, o homem teria envolvimento com o tráfico de drogas. O assassinato dele teria sido motivado por um acerto de contas. Agora, a Polícia Civil busca identificar os autores do crime. É disso que eu falo. Porra, o caminho é o mesmo. O caminho é o mesmo. Saia dessa, pô. Saia dessa. Então, infelizmente, eles criaram as facções. FDN e não sei o que é a outra lá. Pra mim, são tudo lixo. São todas lixo.
Safado. Que abordam, que criam, que aliciam crianças. Ah, Valdir, é perigosa falar de facção. Pra mim, isso são lixos, porcarias. E aqui, nunca vão me intimidar. Então não adianta mandar mensagenzinha, toma cuidado. Toma cuidado com o quê? Cuidado que eu tenho que tomar é com o papai do céu, pra mim não sair da linha dele. Porque aqui tem fé e tem coragem. Então não adianta vir... Tu é tão covarde que nem se identifica. Tão covarde que nem se identifica. Luiz. É isso mesmo. Segundo informações, este homem que foi morto lá no Petrópolis, ele já sabia que estava sendo procurado aí para ser morto. Já sabia que o caminho dele ia ser esse. Ele fugiu, foi para São Paulo, passou um tempo, e aí, de repente, ele achou que ninguém ia mais dar conta dele, ninguém ia dar da falta dele, ele voltou para Manaus. Mas aí não demorou muito e acabou sendo morto. Né? Pelo tráfico de drogas. É o tráfico de drogas. E esse é o caminho. Quando não vai estar na mira da polícia e é preso, ele vai morrer. Vai pro caixão. Poderia ter outro destino. Mas escolheu esse. Olha só, quero mandar um abraço. Repita aí, diretor. Andréia Pereira, lá do Novo Reino. Um abraço, minha querida, que está nos acompanhando, dando a nossa audiência aqui no programa Na Mira. A você, eu quero mandar um abraço para todo mundo agora, diretor. Antes mesmo de a gente entrar no break, um abraço para a Zona Norte, Zona Sul, Zona Leste, Zona Oeste e você que nos acompanha pelo Facebook. Olha só, 10h45, eu vou pro break e daqui a pouco eu tô de volta com o Na Mira.